Em viagem a Pequim, o presidente da Câmara dos Deputados Arthur Lira se reuniu com o presidente da China Xi Jinping. E quem tem mais informações sobre essa viagem de Arthur Lira é o Marcelo Dias, que está lá em Brasília. A gente vai para lá para saber, afinal, o que foi fazer o Lira lá na China. Tem alguma relação com o agro, Marcelo? E aliás, como é que tá a agenda para essa semana em Brasília? Porque eu não sei não, mas parece estar tá meio devagar, a Brasília, aí com as pautas econômicas que nosso país tanto precisa, hein? Boa noite, Marcelo. Boa noite, e Boa noite a você que assiste aqui no RN. É exatamente isso. Olha. Foram dez dias de viagem a alguns países da Ásia. Lira ficou por lá fazendo uma agenda né, econômica Inclusive esteve na Índia também, e por conta disso algumas pautas ficaram travadas aqui na Câmara e também no Senado. Por conta disso, que o Pacheco também andou acompanhando ele em algumas viagens. Ou seja, por esse tempo, Brasília, aqui nas pautas de votações, ficaram assim: ó, sem votação. Enquanto o líder não chegava, ninguém hesitou, viu, Petri? E fazer alguma coisa acontecer por aqui. Mas com a volta do presidente da Câmara dos Deputados, a ordem agora é acelerar. O encontro aí, como você disse, aconteceu durante uma comemoração de 10 anos do Fórum Cinturão em Rota, programa internacional chinês para investimento de infraestrutura, do qual o Brasil não faz parte, pelas redes sociais. Nós estamos vendo uma imagem e o Lira publicou que a comitiva de deputados federais também visitou uma empresa importadora de soja brasileira, além de uma companhia de produção de energia. De volta ao Brasil, Lira quer agora acelerar algumas pautas, Petra, que estavam travadas. E a gente vai ver como é que vai acontecer isso durante a semana, porque a ordem por aqui é a rapidez, viu?